estou na Serra de Três Conselhos, Sobreiro do Amarante. Isto é um dia especial para se comemorar e para vir à Serra. É um dia excelente para a sensibilização ambiental. Sensibilização ambiental é isto que estamos aqui a ver. É a juventude, é contacto com a natureza, verificar que a natureza, com história que acontece aqui na Alvoreira com as antas e com os dólmens, é também aprender história e é, acima de tudo, uma coisa que está aqui a ver. É empatia entre os três municípios, os alunos dos três municípios, amizade e convivência. As pessoas estão aqui, mais de 700 alunos, uhum. Já me disseram que isto é uma iniciativa para fazer todos os anos, portanto, sensibilizar para a Serra, que é agora património regional, não está, uhum. Tem classificação, é uma mais-valia. É uma mais-valia, por isso Amarante trouxe as escolas públicas e privadas, todas elas estão aqui, assim como também os outros municípios. É excelente esta atividade e que vai perdurar no tempo, tenho a certeza, e na memória dos nossos alunos. Sr. Presidente da Associação de Municípios, o Douro e Tâmega, isto insere-se num programa mais vasto de sensibilização para os valores da Serra. Faz parte também do próprio projeto da classificação, ainda há poucos meses. Isto é uma iniciativa que trazer aqui 700 alunos obriga a uma logística, mas tem de ser feito. Sim, tem de ser feito e nós já estamos a trabalhar com as crianças e com os jovens dos três municípios que contemplam esta Serra da Alvoreira, Marco, Baião e Amarante. E estamos a trabalhar, como eu dizia, já desde há alguns meses esta parte, inicialmente com os manuais, com a projeção de filmes, com jogos pedagógicos, para que os alunos conheçam realmente aquilo que é esta área protegida regional e aquilo que de tão importante temos do ponto de vista ambiental e cultural aqui nestes três municípios e que é partilhada, que é a Serra da Alvoreira. Este projeto tem hoje uma nova vertente, que é trazer os alunos à Serra, aquilo que eles viram nos livros, que estudaram e que viram nos vídeos, culmina com os alunos do 8º ano, porque se achou que eram os mais indicados até em termos pedagógicos e também de alguma robustez física, porque eles fizeram a caminhada desde Amarante, do Marco e de Baião, de umas aldeias ainda um bocadinho deslocadas daqui, Almofrela, no Marco de Canaveses, Carvalho de Rei em Amarante e, aliás, a Boa dela em Marco. E vieram todos a pé com os guias, percebendo aquilo que já tinham aprendido nos livros, mas que hoje conseguiram constatar e conseguiram verificar em loco. E por isso, esta atividade é para continuar com os alunos dos três municípios, do 8º ano, para eles perceberem, de facto, aquilo que tão importante temos e que nós achamos, os três municípios achamos, que não basta, de facto, dar este título à Serra da Alvoreira como área protegida, é preciso que em primeira mão aqueles que são os nossos jovens, os nossos alunos, conheçam de facto a Serra da Alvoreira, porque só assim com esta informação também nos vão ajudar a ser os guardiões da Serra, a protegê-la e a dar a conhecer. Não vai ser só esta iniciativa anualmente, pode revelar algumas coisas que vão ser feitas nos próximos 12 meses? Nós temos um conjunto de atividades que já foram planeadas com os agrupamentos de escolas através dos serviços da Câmara Municipal de Educação e que foram agrupadas no plano pedagógico de cada uma das escolas e dos agrupamentos e que está a ser desenvolvida. Daí aqui o exemplo da projeção de filmes, dos jogos pedagógicos, das próprias visitas que já foram feitas algumas localmente e com grupos mais restritos, mas esta será, diria, a atividade que contempla e integra mais jovens e mais alunos, a de maior dimensão. E que, de facto, requer também muita logística por parte dos três municípios que integram a Serra da Alvoreira.